Oi, gente, sou Alete Pinheiro e o vídeo de hoje é na loja Barracão, que fica na Rua General Carneiro, número 145, na região da 25 de Março, São Paulo. E hoje eu vou estar trazendo algumas novidades de utilidade doméstica, diversos tipos de tigelas, assadeiras, entre outros produtos. Então, vou começar mostrando aqui esse centro de mesa que está saindo por R$ 29,99. Esses pratos aqui eu já mostrei no outro vídeo, caso você não tenha visto, dá uma olhadinha no vídeo anterior. Mostrei esses aparelhos de jantar aqui também, que eles estão saindo por R$ 249,99. Tem também esse jogo de copos aqui, ó, com três peças, tá R$ 11,99. Esse conjunto de sobremesa tá R$ 19,99. Esses panos de prato tá saindo por R$ 2,99 cada. Agora, gente, vou mostrar as novidades que chegaram por aqui. Chegaram bastante tigelas de vários tamanhos, de vários preços. Essa aqui, olha, tá saindo por R$ 10,99. Tigelas de vidro com tampa. Tem de vários tamanhos, de vários preços. Essa lisa aqui, ela tá saindo por R$ 14,99. Olha que bonitinha essa aqui, ó. Essa é a menor. Tem essa outra aqui que ela tá saindo por R$ 12,99. Tem verde, vermelho, laranja. E as maiores estão saindo por R$ 18,99, R$ 19,99. Várias saladeiras de vários tamanhos. Tem potiche que tá saindo por R$ 19,99. Aqui também tem esse centro de mesa aqui, ó, de vários tamanhos. Esse aqui ele tá saindo por R$ 21,99. Esse aqui tem ele maior também, olha. O maior tá R$ 39,99. Olha, essa aqui tá R$ 14,99. Centro de mesa, R$ 14,99. Essa tá R$ 10,99. Essa aqui, ó. Deixa eu pegar uma aqui. Essa, olha que linda ela. Olha essa aqui, que legal. Eu tenho uma dessa aqui na mesma cor, verde. Eu comprei no Armarinhos Fernando da Mooca. Essa aqui, modelo lisa, ela tá R$ 14,99. Tem também essas assadeiras aqui, ó. Várias assadeiras de vários tamanhos, de vários preços. Essa aqui, a assadeira oval, tá R$ 39,99. Olha que legal. Essa aqui tá R$ 29,99. Muito legal. Ela tem a alça emborrachada. Essa aqui tá R$ 26,99, de 1 litro e 300. Olha aí, ó. Ela tem alça emborrachada e vocês podem estar tirando, ó. Ela é uma borracha. Pra ficar melhor, pra você segurar melhor, né? Não deslizar. Essa tá R$ 19,99, de 1 litro, ó. Pequenininha. Que bonitinha essa aqui. Tem de várias cores, gente. A maior, retangular, tá R$ 49,99, de 4 litros. Essa aqui, ela é de 1 litro e 300. Olha, tá R$ 29,99. Olha a variedade de assadeira que tem aqui. Bastante. Aqui tem
vários jogos de copos. Jogo de copos por R$24,99 com três peças de 300 ml. Jogo de caneca também. Tem essa jarra aqui, ó, jarras de vidro por R$39,99. Essa aqui tá R$29,99, bico de abacaxi. Olha as cores que tem aqui de jarras de vidros. Tem bastante também. Olha esse jogo de taças aqui, taça para sobremesa, bico de jaca. Deixa eu ver o preço dela aqui. Ela tá R$69,99 com seis peças. Aqui, ó, tem vários jogos de xícaras, canecas de 300 ml com três peças, saindo por R$24,99. Olha essa aqui, olha que legal, vem três canecas, três xícaras. Tem esse jogo aqui que tá R$9,99 com duas peças de canecas. Essa aqui, ó. Aqui tem vários jogos de panelas de alumínio. Com cinco peças, elas estão saindo por R$249,99. Essas coloridas. Esse jogo aqui embaixo, esse aqui ele está saindo por R$119,99. Também de alumínio. Olha essa mesa aqui, ó, lotada de panelas de alumínio. Olha que legal. Também tem talheres. Talheres também eu já mostrei no vídeo anterior. Todos esses talheres aqui eu já mostrei. Olha que legal. Essa jarra medidora de vidro. Olha que legal. Ela tá saindo por R$24,99. Tem ela menor também, a menor tá saindo por R$16,99. Essa aqui, ó. Olha aqui, tem vários jogos de facas. Olha esses aqui coloridos. Ele tá saindo por R$49,99 com seis peças. Aqui embaixo tem mais, ó, vários jogos. Olha, tem esses potes de vidro aqui também, com tampa de 1 litro. Esse aqui de 1 litro, ele tá R$14,99. Tem de vários tamanhos dele. Aqui também tem vários potes de vidro com tampa de travas. Esse aqui tá R$19,99. Esse aqui tá saindo por R$16,99. Com tampa de trava também. Essa jarra de vidro eu já mostrei no outro vídeo também. Olha, tem essa jarra aqui, ó, de acrílico, de plástico. Ela tá R$9,99, a de acrílico. Essa preta tá R$12,99.
E essa daqui, ela tá saindo por R$14,99. Essa aqui, ó. A bege. Tem de várias cores. Aqui tem várias balls também, de vários preços. Já mostrei bastante balls também. Tem esses copos aqui, ó, de vidro, coloridos. Ele tá saindo por R$5,99. Olha que bonito ele. Esses copos aqui tá saindo por... Olha esse copo aqui, que bonito esse. Esse tá saindo por R$5,99. Tem essas canecas aqui também. As canecas tá R$11,99. Os copos tá R$4,99. Tem toda essa parte aqui, ó, de xícaras. Bastante xícaras. Eu já mostrei também no vídeo anterior. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.